Cara, eu comecei a gravar porque eu tava ouvindo uns barulhos estranhos, cara. Eu até botei lá uma... Eu tava escutando. Eu botei lá na placa, cuidado com o barulho de on. O cara tava um barulho assim. Eu achei estranho. Tá um barulho estranho. Não sei se é o Davi que tá fazendo isso. Mas parece ser. Né? Casa é aqui mesmo. Ah, eu não percebi que a casa do Davi é tão grande. Aqui, gente. Essa aqui é a casa. Posso ver a casa do meu coração. Caraca, tinha visto meu tudo. Cara, olha esse barulho de placa. O Davi tá de Narutinho. Pai, tô gravando vídeo. Eu consegue, toma na apaixonado. É que a gente tá aqui, eu tô jogando aqui no jogo, eu comecei a ouvir uns barulhos estranhos e decidi gravar. E aqui o jogo nem tem esse barulho. Ele botou aqui, gente. Tá bom, os barulhos estranhos. Que barulho são esses? Aconteceu com vocês? Cara, já teve um monte de coisa aqui no Bloqueio. Já teve. Milhares de coisas. Cara, parece que alguém tá fazendo esse barulho. Música explosiva. Achei que tava saindo daqui. Não sei se tá só pra mim esse barulho. Cara, isso tá muito estranho. Isso tá muito estranho mesmo. O Dani não era pra estar segurando uma conaia. Você queria o Naruto? Ao invés da conaia, tá segurando assim. É, peraí, acho que ele quer que eu bote isso aqui. Acho que ele quer que eu bote isso aqui, ó. Pá! Vou botar outro aqui no meio. Pá! Caraca, gente, esse aqui é meu computador. Esse aqui é o do Davi. Vou tirar essa câmera daqui e vou colocar ela aqui. Eu já sei o que o Davi quer. Só não vou falar o nome. Cara, eu odeio. Cara, eu posso sair daqui de boa. Que isso? Mas o que é isso? Meu, que coisa é essa? Cara, eu não tô entendendo. O que tá acontecendo, cara? Tá tudo bugado já. Eu não tô entendendo.
barulho. Eu acho que só tá me servindo, cara. Ele já tá colocando coisa aqui. Isso aqui não foi o que eu botei. Foi Davi. O Davi botou uma treca aqui, ó. Esse aqui vai ser meu cantinho. Às vezes eu gosto de ficar aqui no meu cantinho. Mas eu fico aqui. Esse aqui é meu cantinho, gente. Esse aqui é meu cantinho aqui. Ah, não, eu não botei isso aqui, essa casa verde. Eu botei essa galerazinha aqui, uma outra barraquinha ali, outra aqui, ó. Banheiro público. Acho que isso aqui é banheiro público, né? Interessante que porque tem casa que tem banheiro público. Cara, tem casa que tem banheiro público. Aqui, provavelmente não tem, né? Mas deve estar funcionando o banheiro público. Pessoa, eu parece que dá meu banho aqui, ó. Não, acho que eu tô sentado mesmo. Ah, agora eu preciso disparou. Né? Só eu falar que os barulhos. Não, mano, eu tô achando que vai aparecer alguma coisa nesse jogo. Avisos. Eu também não sei o que eu tô achando que isso é aqueles barulhos estranhos, é um aviso, tá? Eu não sei o que eu tô achando, eu tô achando que é os avisos. Vai cair alguma coisa. Deixa as pessoas. Ó, esse aqui sou eu, na minha outra conta. Amanda, Heitor, Kevin, Mendes, Davi, né? Tá vendo aqui? Eduardo. Eduardo. Leozinho. Entendi. Não entendi nada. Será que Davi entendeu uma coisa ainda ali? Não entendeu, cara? Também não tá tudo lá. Não sei se ele tá gravando, faz e eu não faço a mínima ideia. Ó, já ficou escuro aqui. Ficou escuro. Cara, eu acho que isso vai aparecer quando for anoitecer. Daqui a 3 horas da tarde. Então, isso, eu acho que eu vou ver isso daqui. Vou ficar aqui. Mas agora. Tá bicho. Cara, eu acho que o Davi por aqui. Ah, ele tá ali, o Davi.
aqui. 1, 2, 3 e... Ai, cara, eu não sei pilotar. Talvez me dê ruim, talvez não dê. Eu não sei pilotar. Memória. Uau. Aprendi. Isso, cara. Eu tô esquecendo que eu tenho que ficar de cadeira em ano. Mas cadê o nosso querido aqui? Jack, toma na pessoa, Jack, toma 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 pressionado, toma. Eu toma Jack, toma na pressionado, toma. A última mensagem que o Davi botou eu fiz 3. Ou seja, mais nada além disso, e o carro dele continua.